You're not drunk? No. So you're not I'm funny? very sober, so I'm not funny. Okay. So you're getting prepared to become funny. No, it's just a little sparkle. Colírio, a Paula vai usar. Vai, coloca aqui. Olha pra cima. Tá me vendo 3D? Ai, bicha, usa o óculos pra mim. Okay, I have a question. The letter H in English, Yes. does that have a sound? Yeah. What sound? Amor, fix her Ha. camera. Okay, but why some people say honest, say Some. like Americans? Yeah, no, because some of the H's are silent. Like which ones? 8. No, you don't say 8. Yeah, okay, another example that starts with H. Abre o olho, amor, porque ele estoura todas as vezes. Eu tô tentando ser vegetariano agora, mas aí você vem e você olha aqui, essas bandas de filho de umas... Comprou sua máscara? É. Pra assustar o povo quando chegar na casa de vocês lá na Tailândia? Pra espantar os mosquitos de casa. I'm so drunk. Drunk. Ariana's getting there. No more beer. Are you sure? No more beer. That's the last one. Where's yours? It's there. It's a children's party. What are you doing with that? I'm drinking because I'm son of God. And I'm not son of a Aí ele perguntou e falou. Mas aí Porque você era bulêmica. O David, meu melhor amigo de infância, eu estava bêbada, Leite, você falou assim, não, Mariana, Paula, pode ficar. Eu falei, David, acho que eu vou ter que dormir na sua casa. Ele falou, não, pode descer, você vai aí. Minha mãe ouviu abrindo o portão, daí eu segurei, eu não estava conseguindo ficar em pé, eu segurei assim no portão, quando eu fechei o portão, eu comecei a vomitar. Minha mãe só abriu a porta da sala, estendeu a sala. Parabéns, eu vou ligar para o seu pai amanhã e vou contar para ele. A minha mãe falou assim, a cara de pau dela falar pra mim, você bebeu? Eu falo, find a reason to what? Nossa, como pode? Que é isso? Mas senhor, tá branquinho. Tem pimenta, você vai ver, espera. Tem pimenta. Esse é o meu vlog de hoje. Obrigado por ter assistido. E por favor, se inscreva no meu canal e por favor, deixa um like. Vocês querem acrescentar alguma coisa aí? Estou com fome. Muita fome, já tô quase pra embarcar. O Felipe tá indo embora de volta pra China. Ficou aqui uma semana, mas logo a gente se vê. Né, Daniel? Isso aí. Quero pizza.